quarto dia do Tour Interativo Crosser. Hoje a gente saiu bem cedinho, saímos por volta das 6 horas da manhã de Coxim, Mato Grosso do Sul. Nosso destino é Mato Grosso, é Rondonópolis no final do dia de hoje. É um longo caminho porque a gente vai fazer um desvio no percurso para ir visitar um parque e depois vai voltar e continuar o caminho. Então hoje o dia promete ter cerca de 400 quilômetros. Vamos pegar a estrada, pessoal. A estrada foi fantástica. Tava cansado já de andar no asfalto, né? A gente tá saindo de Rondonópolis, no Mato Grosso, onde a gente chegou ontem. Depois de passar pelo Mato Grosso do Sul, a gente saiu de Coxim bem pela manhã, visitamos o parque à tarde, o Templo dos Pilares, chegamos à noite em Rondonópolis, Mato Grosso, que é da onde a gente está partindo hoje. Daí daqui até Puconé, que é o nosso destino final, são cerca de 300 quilômetros. Espero que você também esteja aproveitando essa aventura com a gente. Valeu! Chegamos em Poconé, que é uma das portas de entrada para o Pantanal, e aqui bem pertinho, poucos quilômetros depois da cidade, está a entrada da rodovia Transpantaneira. Então a gente está finalmente com essa sensação de chegada, percorremos mais de 2 mil quilômetros, em breve a rodovia Transpantaneira, estamos quase chegando, se tudo der certo, as informações que eu recebi é que as chuvas já começaram a ficar mais intensas, nós vamos ter muita lama, muito mosquito. Vai ser mais difícil achar a onça, mas tô confiante. Cada dia melhor que o outro. Muito legal. Que máximo. Puxado. Puxadíssimo. Trânsito de caminhão, mas enfim, deu tudo certo. Agora a gente tá aqui nesse espetáculo. Entramos no Pantanal, uma verdadeira explosão da natureza. Você olha para qualquer lado, você vê jacaré, você vê pássaros, você vê gaviões, você vê... nós estamos em busca da onça também, a gente acha que vai conseguir ver. Pô, show de bola, né, cara? Pantanal, céu lindo, natureza... Não, foi perfeita. Pessoal, hoje é o sexto dia do Tour Interativo Crosser. Ontem nós rodamos 300 km até Poconé, a cidade que abriga o portão de entrada para o Pantanal. Chegamos ao nosso destino, foram 300 km bem tensos, porque passamos por estradas com diversos problemas, tinha áreas que estavam sendo duplicadas, então tinha bolsões de carros, de caminhões, trânsito de caminhão muito grande. Diferente das grandes cidades, onde há uma certa, um certo respeito pela sinalização, nessas estradas não havia. Então o caminhão ia para outra faixa, forçando você a ir para o acostamento. Enfim, uma situação bastante tensa. A gente viveu ontem no deslocamento até Poconé. Daí dormimos em Poconé. Ontem à noite mesmo a gente conseguiu dar uma olhada na região magnífica que a gente está.
E hoje pela manhã, bem cedinho, 5 horas da manhã, a gente levantou para tentar visualizar, observar a onça pintada. Na verdade, na nossa cabeça a gente tinha assim: vamos acordar para ver o nascer do sol. Se conseguirmos observar a onça, será muito melhor. E foi exatamente isso que aconteceu. E não só a onça pintada. A gente visualizou uma mamãe onça pintada, um filhotinho onça pintada, depois um tamanduá bandeira, anta, um lobinho, né, lobete, que se chama essa espécie, ali nos arredores do hotel. Enfim, a gente já foi surpreendido logo na chegada do Pantanal por essas belezas todas. Então já conseguimos visualizar a onça pintada, então já chegamos no Pantanal, já percorremos mais de 2.000 quilômetros, mas a gente quer mais. A Yamaha preparou mais coisas ainda pra gente, tem muito mais a oferecer aos nossos convidados, aos nossos embaixadores nessa viagem. A gente viu a onça, cara, uma mãe com um filhote. Pra vocês entenderem o que isso significa, eu devo ter na minha vida alguma coisa em torno de 200 a 300 avistagens de onça, eu perdi já a conta. Eu vi filhote 6 vezes, essa foi a 7ª vez que eu vi filhote. Super gostoso. É bom, pior que é bom. Show de bola. A estrada tá perfeita. Calorzão, eu molhei todo. Mas é isso aí, mano. Vamos que vamos. Ó, viseiro, ver que tá. Olha aí. Cara, crosser, até os caras pregam que nem eu conseguem passar os obstáculos, né? A moto é muito leve. E mesmo eu não tendo a prática, a habilidade, com os caras que nem o Elinho, o Mazzarella, o Jorge Negrete, o Theo, mesmo o Thiago, Eliana e o nosso grande Glauber aí dando as dicas, cara. Até o nosso cego que nem eu passa aqui, ó, cara. Nós enfrentamos todos os tipos de intempéries, né? Saímos, pegamos chuva, pegamos retas infinitas, um trânsito muito intenso de caminhão, um calor absurdo, e no último trecho, então eu acho que a moto passou por toda uma bateria de testes, né? Passou por as situações mais crônicas, mais difíceis, e chegamos aqui sem nenhum percalço. Então eu acho que valeu muito, foi uma diversão muito grande. Ao longo desse trecho também fizemos várias outras atividades, visitando lugares com pinturas rupestres, além de outras coisas. Então, chegamos no coração do Pantanal e daqui para frente é só diversão. Daqui para frente é curtir o Pantanal, curtir e já pensar nas outras aventuras.